Face your Führer, Resident Evil. Pessoal, estamos começando mais um episódio do Face Your Fear, que é o podcast oficial do Resident Evil Database. E é claro que o assunto deste episódio não poderia ser outro, a não ser Resident Evil Village, Resident Evil 8. Chame do que você achar melhor, ou Village Resident Evil, do jeito que aparece no título, vai da vontade do freguês. Então você chame do jeito que você quiser. E eu não estou sozinha, eu estou aqui com o meu querido amigo manjador, o manjão dos terror tudo, Maxon Lima. Pô, Monique, cada vez você me deixa mais sem graça, mas sempre um prazer, obrigado pelo convite. Fico muito feliz de falar sobre Resident Evil com você aqui, agora especulando sobre esse trailer incrível do Resident Evil 8, Resident Evil Village. Tem muita coisa ali naqueles 3 minutinhos pra gente esmiuçar, se debruçar e ir além. Com certeza. Hoje a gente não vai falar tanto de teoria, a gente vai falar um pouco dessa parte mesmo do terror do Resident Evil Village. A gente vai tentar pegar um pouco pra esse novo rumo, né, que a série parece estar indo, então a gente vai falar um pouquinho de tudo baseado no trailer, né? Não necessariamente as teorias da internet e nem as teorias que eu tenho feito no canal do YouTube. Inclusive lá tem uma playlist recheada de teoria, de informação, análise do trailer, react, enfim, vão lá depois em youtube.com/Resident Evil Database. E sabe onde você pode ir também? No canal do Max. Max, qual que é o seu canal mesmo? youtube.com/MaskHorror, muitos vídeos lá, na verdade vídeos todas as terças e quintas, terror nas suas mais diversas vertentes. Tenho feito ultimamente, né, que tem sido um período mais difícil pra todo mundo aí, tenho feito muito jogo indie de terror e recomendações de filmes em serviços de streaming. Então tem sido meio que intercalado essas duas coisas. E claro que os jogos grandes também, né, os grandes lançamentos. Mas você sabe que teve algumas pessoas que vieram me pedir pra eu fazer um vídeo do Resident 8? Queria. Ah, imagina, tipo, você já faz isso tão bem assim, sabe? Eu fico mais feliz de participar aqui do que fazer algo assim mais superficial lá no meu canal. Porque meu canal são vídeos mais curtos que são... É meio que pra apresentar algo e convidar a um debate, né? Que pra mim a melhor parte é justamente os comentários. Que aí ali a gente esmiúça mais. E normalmente é ali que surgem as teorias, ali que surgem os comentários mais interessantes. Então, quem quiser conhecer o Mask Horror, fica o convite. Ficaria muito feliz de conversar com vocês lá nos vídeos. Então, gente, acessem lá depois, youtube.com/maskhorror. Vamos tentar convencer o Max a fazer, sim, um vídeo sobre Resident Evil 8. Mas, de qualquer forma, aqui a gente vai esmiuçar, assim, antes, durante e depois, tá? Quando a gente tiver mais informações do jogo, vai ter mais conteúdo. Quando o jogo sair, vai ter mais conteúdo. Enfim, gente, olha, podem ficar tranquilos, porque não vai ser a primeira vez que eu chamo o Max pra falar do Resident Evil Village aqui. Então, vai lá no canal conhecer o trabalho dele. E sobre o nosso podcast aqui, não se esqueçam de nos apoiar pra gente poder dar continuidade a esse projeto, pagar o nosso editor, o Gil, incrível, maravilhoso, que faz um trabalho super bacana aqui com o nosso podcast. Não esquece de apoiar a gente ou no Padrim, padrim.com.br/Resident Evil Database, ou então você pode ser membro do nosso canal em youtube.com/Resident Evil Database por R$3,99. Não é nem R$3, ainda sobra um centavo pra você fazer vários nadas. A gente dá o troco em bala. Queria enfatizar o Gil maravilhoso. Com saudades, certeza. Gil. Beijo, Gil. Então vamos iniciar aqui a nossa discussão sobre Resident Evil 8 ou Resident Evil Village. Stay away. Chris? Sorry, Ethan. Whoa!
Why? Eu vi o seu vídeo lá, você reagindo, adoro ver a sua reação para as coisas, desde aquele vídeo que já é icônico na E3 de você reagindo ao Resident Evil 7, eu acho que, né, dá para traçar esse paralelo, afinal, continua a história do Ethan. Assim, para ser muito sincero, essa foi a minha primeira surpresa, trazer o Ethan de novo como protagonista. Eu pensei que fosse ou um personagem novo, não que não vá ter personagens novos, né, mas o jogo já se vendeu em cima disso, de que é ele e a Mia ali com um bebezinho e tal, eles tentando levar uma vida isoladamente normal. Mas eu, assim, eu já começo com a parte menos empolgante pra mim, que é justamente o Ethan como protagonista, que é um personagem que pra mim meio que já deu o que tinha que dar, eu não acho ele lá grandes coisas, eu acho que em termos de protagonismo Resident Evil já foi muito melhor servido, mas, assim, todo o entorno é tão interessante que me faz pensar justamente se não é deliberada essa decisão pra que todo o resto seja realmente o protagonista da história. Seja o terror romantizado, gótico, distante, que é uma coisa que eu amo de paixão, que Resident Evil conversa pouco com isso, né? Normalmente é o terror que vem até a gente, não a gente que vai até o terror, que é uma coisa do terror clássico, antigo, lá dos anos 20, 30, que é aquela coisa de desbravar lugares que a gente não deveria estar, essa sensação do proibido, o que a gente tá fazendo aqui, por que a gente tá aqui, a gente não deveria estar aqui, tipo, tá no lugar errado, na hora errada, isso é uma constante no terror, eu acho isso muito interessante. Então esse papel um tanto quanto neutro do Ethan talvez funcione bem pra esse entorno, pra essa realidade do Resident Evil Village. É que assim, eu acho que é preciso dar uma continuidade e um fim também pra história do Ethan, né? Inclusive, a primeira frase do trailer é: a história dele chega a um fim. E eu não acho que se trata só de, por exemplo, a história do Chris, sei lá, a última missão dele, como tá sendo muito especulado. Eu não acho que seja só o fim dele. Eu acho que são muitos finais que a gente vai ter no Resident Evil Village. Então a história do Ethan, ela começou no 7, ficou em aberta a situação dele, porque ele tava dentro do helicóptero da Umbrella que retornou, sabe? O que eu perdi? Como assim a Umbrella voltou e eu não tô sabendo? Então a gente precisa entender um pouco mais quais foram esses objetivos da Umbrella, se era a Umbrella mesmo, que era a companhia rival da The Connections, né, da Conexões, que queria roubar o Mutamiceto, né, a Eveline, e desencadeou a missão da Mia dentro daquele navio, e que ela acabou, né, naufragando e tal, eles foram parar lá na Baía da Louisiana. A gente precisa ter uma continuidade dessa história. Claro que, poxa, Resident Evil tem inúmeros protagonistas, milhões de vezes mais carismáticos, melhores. Mas eu acho que é necessário, sabe? Você simplesmente colocar o Ethan no 7 e depois você esquecer. Ou você já assumia no começo do 8 que o Ethan virou uma bow, virou uma cobaia. Ou então você dá uma continuidade pra história dele. Porque a própria história do Not a Hero, que é a DLC do Chris, no 7, ficou muito mal explicada. E a gente precisa de respostas. Eles abriram um novo leque de possibilidades, que me deixa muito empolgada. Eu quero ver o que esse leque de possibilidades nos mostra, não só pro 8, mas pro futuro da série também, em questão de vilania, em questão de objetivos com o próprio terror, uhum, em questão de exploração e tudo mais. É, eu não vejo a hora do apocalipse chegar em Resident Evil. Eu acho que vai ser inevitável esse ponto acontecer. Eu acho que é só uma questão de tempo. E quando eu digo o protagonismo do Ethan, evidentemente que eu também gostaria de ver um desfecho pra história dele. Mas eu não acho que seria necessário ele ser o protagonista da história para acompanhar esse final. Até porque, dado o final, tudo que ele passou, daria a entender dali em diante que ele virou não uma cobaia, mas ele ficou em quarentena por tempo indeterminado. Porque olha tudo que esse cara passou. O grande lance é a bagagem que se constrói em Resident Evil até chegar àquele ponto para evitar que os mesmos erros se repitam, que é uma coisa constante em Resident Evil. Parece que não aprendem com o passado, assim. Não vão lidar com o Ethan como lidaram com a Sherry, por exemplo. Eu acho que, talvez, quando eu digo que já deu o que tinha que dar, pra mim, concluir algo assim, eu mesmo, eu já me daria por satisfeito. É claro que, se tratando de Resident Evil, as coisas vão pra caminhos mirabolantes, a gente sabe bem, mas colocar ele como protagonista dessa vez, sei lá, foi a parte menos interessante pra mim. Evidentemente que isso não é desmotivador de forma nenhuma, mas, assim, tem tantas outras coisas tão mais interessantes, e é uma coisa, né, que a gente vive dizendo aqui nos podcasts, que falta vilão em Resident, né? E esse trailer fez questão de mostrar algumas figuras meio ambíguas, assim, né? Tanto em visual quanto em intenção. É claro que falar uma coisa dessas em segundos de aparição
é coisa de fã maluco mesmo, mas sei lá, acho que a gente tá aqui pra isso, né? Olha, Max, eu tô fazendo tantas teorias malucas pro Resident Evil 8, baseadas. Coisas da minha cachola maluca, porque a gente começa a ligar pontinho, sabe? Em algum momento, de acordo com os rumores de insiders e tudo, em algum momento esse jogo ele era um Revelations 3, de acordo com os insiders. Eu não sabia disso, você me contou, e isso já abre assim a cabeça, explode a mente. Assim. Eu não sei se ele estava sendo desenvolvido como um Revelations 3 de fato, ou se era meio que um codinome, sabe? Pra despistar alguma coisa assim, né? Isso pode, de repente, envolver pessoas que trabalharam nos Revelations anteriormente. Talvez a história do Ethan fosse ser desenvolvida a partir de uma história paralela, mas que eles acharam interessante, de repente, unir um plot que eles estavam desenvolvendo pro 8 e tentar juntar tudo, quem sabe... Isso pode trazer os próprios Revelations pro patamar da série principal. Assim como o Code Verônica, né? Que começou a ser desenvolvido como um jogo da série principal, que era pra ser o 3. Daí o 3, que começou como um spin-off, virou o 3. E o Code Verônica virou o spin-off. Depois o Code Verônica... o Code Verônica foi pra série principal. Então, sabe... Não, mas é legal que essa informação, a parte mais interessante dela, é ver que um Revelations teve essa importância, né? Porque se foi isso mesmo que aconteceu, e dificilmente a gente vai saber mesmo, né? Essas informações são tão jogadas. Imagino que um dia, daqui a uns anos, você vai entrevistar algum cara e que vá dar essa informação pra gente, de fato, assim. Dá importância devida aos Revelations, né? Se isso acontecer e trouxer personagens, trouxer eventos de lá pra história principal, vai despertar o interesse de muita gente em ir atrás, porque... Assim, eu particularmente conheço muito fã de Resident Evil que nunca jogou os Revelations. É todo aquele esforço do tipo, meu, vale a pena, joga, né? Acho que talvez isso faça muita gente voltar suas atenções pra dois grandes jogos. Quero fazer até uma divagação aqui. É divagação que se fala? Sei lá, um devaneio. Fazer uma vírgula. Whatever. Não, divagação não sei que tá termo ótimo. Usar, gente, tá? Eu não sou uma pessoa culta, assim, igual o Max. Que assim. Isso, Marinho. Mas os Revelations, eles têm uma história tão rica, e não só em questão de enredo, mas em questão de background e inspirações. Por exemplo, Revelations 1, ele foi inspirado na Divina Comédia de Dante Alighieri, né? Eu preciso fazer essa citação. Aliás, eu quero agradecer as duas pessoas que levantaram essa questão, que são a Kika, que tá fazendo lives agora na Twitch, né? Que é a Super Kikachu, que ela também estuda japonês, e a nossa professora em comum de japonês, que é a Kushina. A Kika tava jogando o Revelations 1, mas na hora que tá jogando com aqueles dois personagens que são um alívio cômico lá, o Keith e o Quint, né, da BSAA, em algum momento um deles faz um barulho, aí o outro fala assim, oh, cuidado, não sei o quê. Aí, a legenda, em português, colocou que, mas até bailarina peida. Só que, na versão em japonês, quando a professora foi ver tanto a dublagem, né, a localização em japonês, quanto a legenda, na verdade, fala que até Homero tirou um cochilo. Eu acho que eles tentaram deixar mais engraçadinho. Olha esse telefone sem fio. Sim, pois é. Faço esse disclaimer aqui pra vocês verem como são jogos culturais, né, que... levantam essas questões de literatura, de obras clássicas que podem trazer inspirações para vilões, inspirações para plots mesmo, sabe? De Resident Evil. Foi o caso do próprio Revelations 2, em que a vilã, a Alex Wesker, ela é obcecada pelo Kafka. Aliás, ó, quero fazer um convite para vocês. Todo domingo, lá na twitch.tv/Resident Evil Database, a gente tá fazendo Data Club extra, estudando Kafka. A gente tá lendo os livros dele. A gente começou a ler o Colônia Penal. No momento da gravação, a gente já leu parte do Colônia Penal, né? Que é um texto dele, que inspirou o primeiro episódio do Revelations 2, né? O nome do primeiro episódio é Colônia Penal. Então, convido vocês aí, para quem quiser, de repente, entender mais da mente de Alex Wesker, participar do nosso clube de leitura de Franz Kafka aí, né, que a gente tá fazendo. Depois a gente vai ler, sim, Divina Comédia, tentar pegar essas referências. É sensacional, Monique. Parabéns por isso, por estar fazendo isso. Isso é incrível. E você mesmo, antes da gente começar a gravar, trouxe essa ideia do castelo, que é um dos livros mais complicados do Kafka, pra realidade do Village, o que faz todo sentido, e aí é mais uma ponte pro suposto projeto de Revelations 3, que acabou ficando grande demais, o que é interessantíssimo. Não, com certeza, como eu disse, é tudo especulação nossa, a própria comunidade também que levantou esse negócio do castelo, eu nunca li o livro. Aliás, você leu, né, Max? E a gente tava até conversando em off aqui sobre um pouco da sinopse do livro Castelo,
de repente a gente tentar tirar alguns insights disso, assim, se realmente a vilã for a Alex e tudo. A gente pode até, de repente, fazer depois um vídeo sobre isso, alguma coisa assim, o que você acha? É, eu acho ótimo, até porque o Kafka, se você lê ele hoje, você lê ele há 10, 20 anos, ou tentar contextualizar para a época, são interpretações muito diferentes, ele deixa sempre em aberto isso. Em linhas gerais, é a história de um agrimensor, ele tá querendo chegar até o castelo para fazer medições ali, mas ele nunca consegue, por inúmeros motivos, como por exemplo uma burocracia barata que impede ele de chegar onde ele tem que chegar, e dele provar para as pessoas quem ele é. Se a história tiver qualquer tipo de ligação com essa premissa super básica, já é muito interessante. Porque dá a entender aquela coisa do castelo totalmente isolado, um mundo à parte dos aldeões que mantém aquele mundo à parte existindo. Então, quando eu penso nesse tipo de realidade, nesse tipo de ficção também, da realidade trazida para ficção e aí desdobrada em terror, além do Kafka, além desse castelo que não é necessariamente um livro de terror, mas ele é tão angustiante, é tão difícil... Tem situações tão enervantes ali que uma das interpretações é justamente que tudo acontece na mente do K, que é o protagonista da história. E aí, no decorrer desse podcast, eu gostaria de ir recomendando alguns filmes que, quando eu assisti esse trailer de anúncio, imediatamente foi trazendo na minha cabeça. Porque um dos movimentos que tem ressurgido de terror recentemente é o do terror folclórico, né? O terror rural, esse folk horror. Tem tido muitos filmes sobre isso. E é um subgênero de terror muito antigo, que vem, tipo, dos anos 50 pra frente. De grandes caras como Vincent Price da vida, um Christopher Lee, já atuaram em filmes icônicos. Se esse tipo de terror te interessou nesse trailer do Resident Evil 8, Village, eu acho que você tem a obrigação de assistir um filme chamado O Homem de Palha com Christopher Lee e um filme chamado Caçador de Bruxas. Não confundir com o Caçador de Bruxas recente do Vin Diesel, porque eu já recomendei esse filme para um amigo meu e ele falou: pô, mas você tá me recomendando o filme do Vin Diesel? Não tem algum problema nisso, mas eu tô falando do filme de 68 do Vincent Price, que também se chama Witchfinder General em inglês. É, com certeza vão expandir muito assim, as possibilidades por que esse tipo de terror pode fazer. E também para situar como essa realidade era na época, isso ainda está acontecendo agora, digamos assim. E é claro que a gente nem sempre tem, assumidamente por parte dos desenvolvedores, o que de fato inspirou eles para fazer aquilo. Mas você vê esse trailer, você não pensa em uma bruxa para puxar mais da memória? Tem até um bode preto ali, Black cabeludo. Black Philip. Eu né? Falei, é o Black Philip. Com certeza essa galera assistiu esses filmes. Sim, se você gostou da bruxa, tem outro filme na Amazon Prime chamado A Maldição da Bruxa, o Hagazusa, que eu também acho ótimo, é como se fosse uma bruxa do leste europeu. Então esses caras, eles estão consumindo esse terror que tem tido efeito hoje em dia. E é claro que quando você gosta de uma coisa feita hoje, você vai atrás das inspirações. E isso sempre traz, sempre vai te levar lá pro passado, pros clássicos de terror, que é uma coisa que eu amo de paixão, o cinema de terror dos anos 20 e 30. E esse trailer me remeteu imediatamente a isso. Eu já me estendi muito nisso, né? Desculpe. Não, a gente vai falar muito sobre isso ainda. Sabe por quê, Max? Eu fico empolgada, porque assim, faz muito tempo, desde o Resident Evil 7... que a gente não tem essa conversa de, tipo, especular coisa nova. Sim. A gente teve dois remakes em sequência e dois remakes que, né, tipo, simplificaram muito a história, pra dizer o mínimo. Então, é interessante a gente ficar imaginando qual vai ser o futuro da franquia, qual vai ser o impacto desse jogo, qual foi o impacto do 7 pro 8, sabe? Quando eu vi o anúncio, e eu já tava lendo, rumor fazia, gente, 2 anos, assim. Tipo, muita gente que tava dando esses rumores não tinha muita credibilidade. O próprio insider lá, o Dusk Golem, né? Ultimamente eu converso muito com ele. Não tô dizendo pra vocês que ele é super confiável, né? Porque... Ô, Monique, quando você for falar com ele, dá parabéns pra ele, cara. Ele é game designer também, né? Eu tô jogando um jogo dele que é bem legal. Já chegou a jogar uns jogos dele? Não. Chama My Hole is a Mouth of Dirt. É um jogo grátis, um jogo indie de terror muito bizarro. É, eu não sabia desse lado dele. Eu sei que ele tem um estúdio lá, mas... conversar de Resident Evil, basicamente, assim, com ele. Justo. Mas, de qualquer forma, ele também trouxe muitos rumores que eu falava, ah, não, para, pelo amor de Deus. E aí foi ele que depois veio com essa conversa de que o Revelations 3 se tornou 8, né? Então, a gente não sabe muito bem, até porque, como você disse, né, Max? Muita coisa que acontece dentro do desenvolvimento de um jogo não chega pro público. Mesmo quando você vai entrevistar o cara, muitas vezes eles não falam, assim. Eu já cansei de mandar perguntas pra produtores em entrevistas sobre produção passada e eles esquivam, são escorregadios.
Mas tendo Peter Fabiano, né? O cara mais saboneteiro. Mais liso que tem esse maluco aí. Não tira a razão dele, né? Porque hoje em dia o que tem de vazamento é absurdo, né? Mas de qualquer forma, duvido muito que eles vão falar que um dia foi um Revelations 3 e tudo mais. Mas assim, eu já tava sabendo pelos rumores, né? Só que assim, rumor é rumor, gente. Até confirmar, pode ser um negócio totalmente diferente. Pode ser fonte águas de Lindóia, né? Da cabeça da galera. Então eu tava meio descrente com esse negócio do Ethan ser o protagonista. Eu tava muito descrente desse negócio do Chris matando a Mia, por exemplo. E tudo isso já tava sendo falado porque o jogo foi testado ano passado, em setembro. E aí depois disso começaram a sair esses rumores, né, de builds que foram testadas e algumas informações discrepantes, porque um fala que jogou e foi de um jeito, aí o outro fala que foi de outro. Então, talvez eram múltiplas builds para ver o que funciona, o que não funciona. É, e sempre traz aquela questão, né, Monica? Até que ponto essa galera solta essas informações de forma indevida ou rola um incentivo para servir de termômetro ali no boca pequena da comunidade? Sempre tem isso, né? É claro que nunca saberemos, não funciona desse jeito, mas até que ponto isso é útil durante um desenvolvimento de um jogo, você ter uma recepção negativa, positiva, de um elemento importante no jogo que você conseguiria dar uma alterada ou fazer alguma mudança. Que também é sempre problemático no ponto de vista de criatividade de quem tá fazendo o negócio, né? Tudo bem complicado e a gente nunca vai saber, de fato. Tirando esse lance do protagonismo do Ethan, eu nunca pensei que fosse ter outro Resident Evil grande, né? Em primeira pessoa. Eu pensei que fosse justamente por conta do VR, por conta que foi uma época que a realidade virtual tava com tudo, assim, né? Pra todo lado e tal. E a Capcom, ela é muito de entrar na rabeira do sucesso, do que tá pegando na época. E pra mim, o Resident 7 é uma das melhores experiências em VR que eu já tive. Eu comprei o PlayStation VR justamente por causa desse jogo. E farei isso de novo. Então, assim, nunca imaginei. Inclusive, também é uma das outras informações que estão sendo especuladas, né? Sobre, será que vai ser possível jogar em realidade virtual? Será que vai continuar uma coisa exclusiva da Sony? Porque é admirável pensar que o VR do Resident Evil 7 é exclusivo no PlayStation até hoje, né? Bizarro pensar em exclusividade quando se pensa em Capcom. Como que vai ser isso no Resident Evil Village? Se é que vai ter? Se é que faz sentido? Se é que é importante? Sim, eu acho que muitas coisas também, a Capcom ela tá em uma fase Beatles. Pelo que eu conversei com o próprio Dusk, eu não sei até onde tudo que eu conversei com ele é verdade, porque é o famoso nunca saberemos, então a gente fica tudo no campo da fofoca, né, pra não dizer que é o rumor. É, tateando no escuro, né? Exato. A Capcom estaria muito experimental, né, pra ver o que funciona e o que não funciona na série. E cara, primeira pessoa, a galera pode xingar, meter o pau, pode reclamar, bater o pé, espernear. Eu mesma prefiro o jogo em terceira pessoa, óbvio. Mas o Resident Evil 7, por curiosidade, eu vou até contar pra vocês aqui sobre o último relatório fiscal da Capcom lançado no dia 31 de março de 2020. Até esse momento, até março de 2020, o Resident Evil 7 tinha vendido 7,5 milhões de unidades, empatando com o Resident Evil 6. Ele é o quarto jogo mais vendido da empresa. Ele pode não ter vendido super bem no Day One. Inclusive, a própria Capcom não tinha essa expectativa. Porém, ele continua tendo uma vida longa. Inclusive, eu citei a Kika, Super Pikachu, ela tá jogando o Resident Evil 7 pela primeira vez. Então, assim, muita gente que viu agora o Village, no trailer em primeira pessoa, Vai atrás pra ver qual que é desse jogo. Resident Evil em primeira pessoa. Tudo bem, tem outros títulos em primeira pessoa, mas não na série principal. Aliás, Monica, esse lance do experimentalismo faz muito sentido quando a gente pensa nesse Pragmata, aquela nova IP, que foi um trailer absurdamente interessante, bizarro, que surpreendeu ter o Capcom ali no final, né? Então faz sentido, assim, não só dentro da franquia, mas de uma forma geral. Eu acho que eles se colocaram numa posição confortável com relação aos grandes lançamentos, às grandes franquias. Até o Mega Man eles resgataram de uma forma... Ficou legal, assim. O Mega Man 11 é um jogo legal. Então agora eles têm feito esse próximo passo, que é franquias novas. E dentro das franquias que já existem, se permitir também criar coisas, né? Surpreender. Porque essa é uma questão sempre muito interessante que tá ali lado a lado a expectativa... E podem se tornar rivais, mas eu acho que elas têm que estar de mãos dadas, que é a expectativa e a surpresa. Você se surpreender com algo em videogame tem sido uma coisa rara. Ainda mais em uma franquia tão longa quanto Resident. Então é legal quando eles trazem esse tipo de coisa. Não é legal isso do tipo, ah, não é do jeito que eu queria que fosse.
Pô, mas isso é um pensamento muito pobre, assim, eu acho. O legal é justamente quando não é o que eu queria, quando me surpreende, eu tento fazer algo diferente. Então, assim, é muito difícil lidar com a surpresa e a expectativa. É um papo longo, claro, mas faz muito sentido isso. Puxei imediatamente da memória quando você falou do experimentalismo, esse pragmata. Desde o 7, eles estão experimentando coisas, assim. Eu acho que não é exclusividade do Resident Evil. Eu acho que o próprio Devil May Cry 5 passou por muito experimentalismo também, sabe? Eu acho que a Capcom tá numas de tentar inovar com a própria RE Engine mesmo. A gente teve aí a polêmica decisão deles de anunciar para a próxima geração, num evento do PS5, The Future of Gaming, de dizer que praticamente não vai ter loading, por exemplo, no jogo. Eles estão ousados, cara. Os ousados chegaram. Se você achou que eles foram ousados pro mal no Resident Evil 3 Remake, talvez agora eles estejam fazendo esse monte de coisas pra ver o que funciona e o que não funciona. Tudo bem, a câmera em terceira pessoa funcionou, mas a primeira pessoa também. O 7, ele continua vendendo bem. O 2 Remake saiu 2 anos depois do Resident Evil 7, também tá vendendo bem, mas tem muita questão da nostalgia também. Isso. E o Leon e a Claire já são, né, ícones aí dos videogames. No entanto, a gente tem o Resident Evil 7, que traz um personagem que a gente não vê o rosto. É um jogo em primeira pessoa, um jogo totalmente experimental. E que é muito divertido você assistir alguém jogando pela primeira vez, sabe? Eu acho bem interessante o quanto Resident Evil 7 continua vendendo bem, enquanto os outros jogos acabam sempre dando aquela esfriada. E eu vou fazer um disclaimer aqui. O Resident Evil 7 tá empatado com o 6 para PS3, 360 e versões digitais, né? Porque não sei por qual razão, motivo ou circunstância, a Capcom separa as vendas de Resident Evil 5 e Resident Evil 6 de atual geração e geração passada. Mas, de qualquer forma, a base instalada do 5 e do 6 foi na geração passada. O 7, que só foi lançado nessa geração atual, está se aproximando do 5. Deixa eu aproveitar e falar. Tá rolando a Summer Sale, né? É inverno pra gente. As promoções de inverno no Steam. Ó, vou dar um de Casas Bahia aqui, ó. Tá saindo por R$23,09. Uma promoção de 67%. Se você ainda não jogou Resident Evil 7, é a sua chance. Pagando uma bagatela de R$23 nesse jogo absurdo. E, gente, não é melhor que o Resident Evil 7 venda mais do que o 5 e que o 6? Nossa. Né? Então, é preferível, né, gente? Joga em Resident Evil 7. Galera, tem muito preconceito com o 7 de comparar ele com Outlast. Gente, não tem nada a ver além da primeira pessoa. Ah, que preguiça. Aqui dá. Mas, enfim, antes de você criticar, jogue. Tenha a sua experiência com Resident Evil 7. Eu não falo de você assistir no YouTube. Você precisa jogar, porque ele é um baita jogo, sim. E eles foram ousados, né, Max, agora de anunciar o Resident Evil 8, a princípio, só pra nova geração, né? Porque eu acho que, de novo, Monique, puxando de volta aquele papo, como que vai ser a especulação? O que a galera vai falar? Vamos ver como vai ser o boca a boca, as mensagens no Twitter, os comentários em rede social. E a partir daí eles tomam uma decisão. Evidentemente que eu não tô afirmando nada, eu tô só especulando que esse tipo de coisa possa ser que aconteça. Mas já gerou um grande bafafá do tipo, será que vai, será que não vai, tanto o lance do VR ou não. Então, assim, eles têm a prova contundente de que tem um interesse. Se o Resident Evil 8 for lançado para a geração atual, vai ter um grande público. E tem muito lance da base instalada também, né? Tem muitos jogos grandes que levam um tempo para sair nas novas gerações, justamente por conta de base instalada. Não vale a pena lançar um jogo logo no primeiro ano, na primeira janela de lançamento, porque não tem muito videogame e as pessoas não vão comprar. Não tem muito dono daquele videogame. E o pensamento a longo prazo que Resident Evil se mostra com pernas longas pra venda, não é certeza, né? Porque ainda tem, assim como no cinema, aquela coisa da venda inicial. Ah, vendeu não sei quantos milhões no final de semana que saiu o jogo, na semana que saiu vendeu tanto. Então tem muito isso também, e esses números acabam impactando, influenciando pessoas que estavam em dúvida de comprar ou não. E isso está muito ligado à base instalada do console. Faz sentido, a Capcom que lança os jogos em vários consoles, que pra mim, eu sempre vejo como oportunidade pra que mais pessoas joguem, eu só vejo dessa forma. Tipo, é a chacota da internet, que Resident Evil 4 saiu até pra geladeira, pra fogão. Urna eleitoral. Sim, pra relógio de pulso e etc e tal, né? Eu vejo como uma oportunidade pra que mais pessoas joguem um baita jogo. Eu tenho uma visão tanto romântica e positiva nesse aspecto, mas a princípio, até o momento e no evento, foi dito que é próxima geração. Xbox Series X, PC, Steam e PS5. Eu acho que a gente pode se surpreender, porque assim, de acordo com um dos ambassadors que testou o jogo, foi testado no PS4 Pro. Então assim, rodar a roda. Talvez eles estejam fazendo melhorias.
Porque se é verdade que era um Revelations 3, agora eles estejam fazendo melhorias, né, por causa da R-Engine também, de levar para a nova geração. Mas existe a chance? Existe, a gente vai saber, talvez em agosto, né, que eles ficaram de trazer mais novidades. Mas de qualquer forma, assim, eu vi muita gente falando, ah, tomara que se for só para a nova geração que flop e tudo mais. E gente, sempre vai ter um jogo que vai sair só na nova geração. A própria empresa vai querer desenvolver no novo hardware e testar, empurrar para frente a tecnologia. E isso muitas vezes não é nem necessidade ou decisão dos desenvolvedores. Vai acabar tendo um Resident Evil exclusivo para a nova geração. Você sabe que por conta de todo aquele papo do Smart Delivery do Xbox, que é um recurso incrível, eu já meio que assumiria que sim, mesmo sem ser dito que foi anunciado para o Series X, então também estaria disponível no Xbox One. Só que aquele jogo, The Medium, que é um jogo de terror que muitíssimo me interessa, até o momento, ele tá como Series X, né? Ele tá como próxima geração só. Realmente preciso esperar mais informações, que pode ser que também aconteça no evento que vai ter da Microsoft em julho, né? Que pode ser que alguma coisa de Resident Evil também esteja por lá. Lógico que eu preferiria milhões de vezes que lançassem pro console que eu tenho. Mas é aquela velha história que até tava conversando numa live do pessoal que tava falando do The Evil Within no PS3, dizem que é horrível. Eu joguei ele só no PS4. Então assim, o quanto vale sacrificar a parte gráfica do jogo, a parte de loading, pra todo mundo ter acesso? Sim, é... Não tô falando que é errado a gente querer o jogo na nossa plataforma, mas o quanto vale a pena a gente pegar e sacrificar a parte tecnológica mesmo do jogo em prol de acessibilidade, entende? Eu concordo, sempre existe essa janela entre gerações, o cross-gen. Muitos jogos, não só o Evil Within, o Alien Isolation foi assim também, o Dragon Age Inquisition foi assim, acontece, só que o que está sendo dito agora e tem sido anunciado, a Microsoft tem vendido isso muito em cima desse Smart Delivery, que você vai ter o acesso ao jogo novo numa atualização que você baixa isso, não é aquela coisa de um port. O Evil Within pro Xbox 360, pro PS3 e pra geração atual, são jogos diferentes, assim. É até uma equipe terceirizada que normalmente realiza esses ports. Eu lembro que Forza Horizon, que teve também esse cross-gen, se não me engano foi o Forza Horizon 2, tinha uma equipe especializada para fazer o jogo pro 360. A dificuldade que é esse tipo de coisa. O que dá a entender é que esses novos hardwares, eles facilitam esse processo com essa atualização que você simplesmente baixa, você não compra um disco para isso. Pra gente, consumidor final, é extremamente interessante, extremamente prático. No final das contas, pode ser que não seja tão traumático assim, porque realmente, o Evil Within é um baita exemplo sobre isso. Só que eu acho que ele não pode ser o parâmetro pra coisa. É, foi só um parâmetro tão pra baixo, assim, né? De, tipo, a gente pensar no quantas vezes a gente vai sacrificar a qualidade de um jogo porque a gente quer muito ver na nossa plataforma. Eu espero que, se for pra não capar o jogo, né? Que eles lancem sim. Por que não, né? Vamos ver, mas se for pro bem do jogo, que a parte tecnológica dele seja mais avançada, né, Max? A gente que é mais velho, a gente já passou muitas vezes por isso. Inúmeras. As saudades das locadoras, né? Que a gente podia ir lá gastar um dinheirinho do lanche da tarde pra poder jogar um videogame novo que sabe-se lá quando a gente ia ter. Não existe mais isso. Hey, baby! I just wanted to send a quick hello and I love you. Pathetic! Pizza! What? Mia! Sorry. Chris? Vamos falar sobre a sinopse do jogo, Max? Eu vou dar uma lida, né, no press release oficial aqui. Ambientada alguns anos após os terríveis eventos do premiado Resident Evil 7, a nova história começa com Ethan Winters e sua esposa Mia vivendo tranquilamente em um novo lugar, livres dos pesadelos do passado. E bem quando estavam construindo uma vida nova juntos, a tragédia cai sobre eles novamente. Chris Redfield, o lendário herói da série Resident Evil, que fez uma breve aparição em Resident Evil 7, reencontra o casal e muda drasticamente a vida deles, deixando Ethan sem chão e em meio a um novo pesadelo. A ação em primeira pessoa de Resident Evil Village começa quando os jogadores assumem o papel de um Ethan, angustiado em sua busca por desvendar os novos horrores que afligem um vilarejo antes pacífico. Ao longo dessa terrível jornada, os jogadores lutarão pela vida contra inimigos ferozes que infestaram esse local nevado. Bom, o que, que a gente pode falar disso? Né? A gente falou do Ethan, né, como protagonista da história. A gente tem essa ambientação cheia de neve. Foi uma coisa que a gente viu brevemente no Revelations 1 com o Chris e a Jessica.
Tem o capítulo da Rússia, do Chris e da Jill no Umbrella Chronicles. Eu acho que é interessante o quanto, por exemplo, a gente pode ver o contraste da neve com a luta sanguinolenta. O 7, ele foi um jogo muito gore. Eu sinto saudade do Resident Evil Gore. Pra ser muito sincero, Monique, eu fiquei um tanto meio chateado, assim, a longo prazo, com o aspecto de carnificina de Resident, porque foi uma das coisas que a gente mais conversou quando a gente jogou aquela demo do Resident 2 e tal, e tipo, nossa, como esse jogo vai ser sanguinolento, sanguinário e tal. E na verdade, ele foi bem atenuado, assim, a longo prazo, Resident Evil 3 mais ainda do que o 2, mas eu acho que combina. Nunca teve peso no desempenho dos personagens, o ambiente, o clima. Eu lembro que quando o Resident Evil 5 foi anunciado, tinha isso, né, de que o calor seria uma questão dentro do jogo, o personagem ficar desidratado e tal. Será que dessa vez essa neve vai influenciar, vai ter algum peso nas ações do Ethan? Não vai reagir direito, ou ele vai estar um pouco incapacitado por estar no meio da neve? Eu acho que isso é muito interessante. Ser a neve, por ser neve, eu acho que tá, fica bonito. O vermelho do sangue, um desmembramento na neve, fica bonito de se ver mais. E o que peso isso vai ter no gameplay? É ser na neve. Eu acho que tem muito potencial. Espero que eles façam uso disso, de verdade. Eu acho interessante, por exemplo, tempestade de neve, vamos supor assim. E aí você em primeira pessoa, você não consegue enxergar direito o que tá na sua frente, sabe? Pra aumentar a imersão disso. Esse negócio do branco, da neve sujo de sangue, me lembra muito Kill Bill. Ai, como eu amo aquela luta da Allred com a Beatrix. Quando eu penso em neve, no potencial de uma nevasca, de um isolamento por conta do frio, eu só consigo pensar no clássico absoluto do Enigma de Outro Mundo do John Carpenter, né? Fica claro a dificuldade que existe pra você simplesmente ir de um cômodo a outro tendo que passar por uma nevasca, que tem todos aqueles recursos, né, de você botar aqueles vergalhões na neve e se esgueirar em cordas, e é super difícil. Se o jogo tiver isso, a primeira pessoa pode elevar à enésima potência esse terror. E o Enigma de Outro Mundo, ele é um dos melhores exemplos quando a gente pensa em isolamento mesmo, um terror isolado. Você tá trancafiado, aquela base de pesquisa dos cientistas pode ser essa vila, e você não sabe exatamente quem é que tá contaminado, quem não tá, quem tá com, seja lá o que for, esse vírus ou essa praga, ou seja lá o que tá transformando os aldeões dessa vila. Porque essa informação aí do press release de que tava tudo bem ali até o Ethan chegar, dá a entender que tem alguma coisa de errada com o Ethan, sei lá. E tava, né? No final do set deixa claro que tem alguma coisa muito errada com o Ethan. Então não deu certo. É, e assim, eu até fiz várias teorias, porque a gente vê, por exemplo, um símbolo da Umbrella no trailer, então eu fiz uma teoria de história de origem, alguma coisa da família Spencer, o castelo ser uma propriedade da família Spencer, alguma coisa assim. Gente, talvez tudo que a gente tenha dito, nada disso vá acontecer. Mas esse é o prazer de especular um jogo novo, né? Então, tem muitas dessas questões, assim, que só nos resta, no momento, imaginar como eles poderiam trabalhar esse tipo de coisa. E isso que você falou, assim, desse terror na neve e tudo mais, assim, isso abre tantas possibilidades pra essa parte experimental mesmo de Resident Evil, porque... Imagine ter o status gangrena, assim, o Frostbite, né, que a pele, ela apodrece de frio. Nossa, nem fale. Ainda mais o Ethan estando, de repente, ainda com o Mutamiceto, de repente. Pode ter sido que ele e a Mia tenham fugido das instalações da New Umbrella. Na verdade, eu penso que esse vai ser o começo do jogo, você escapando de lá e ele se isolando mesmo. Ele vive essa vida reclusa porque ele tá foragido. E finalmente o Chris com os capangas dele ali, parece que o Chris tá ali agindo por baixo do pano. Não parece que tá em missão oficial. Essas histórias de filmes de ação, quando quer mostrar alguma coisa assim, tá todo mundo vestido de preto, meio clichêzão assim, mas acaba sendo um símbolo. E aí eles estavam isolados e até tiveram um bebê. Imagina esse bebê, Monique, imagina se tirar aquele pano daquele bebê. Vai saber o que tem ali. É o anticristo biológico, né? Meu Deus do céu. Você assistiu aquele filme lá, As Senhoras de Salem, do Rob Zombie? Não, eu tava pensando, sabe no quê? Que a galera tava comentando muito? Bebê de Rosemary. Sim, mas aqui no Senhoras de Salem existe um feto do anticristo ali, que é um bebê todo desfigurado, horroroso, num altar de igreja, que vai saber o que tem do pescoço daquele nenenzinho pra baixo. Misericórdia. E outra também, né? A gente vê que o Mutamiceto no 7, ele foi desenvolvido em fetos, né? Tanto que a gente pega lá o feto da série D, a cabeça e o braço de uma criança, e a gente pega um fetinho, né? É isso. E qual que é o brasão da vila? A minha teoria é que esse é o símbolo da The Connections, da conexão. Nossa, é bem macabro, mas funciona. Pra mim, funciona. Porque se eles desenvolveram a Eveline,
A partir disso, talvez esse experimento tenha se tornado um símbolo para eles, do trabalho deles, né, de controle mental e tudo. Talvez aquelas pessoas na vila estejam sendo controladas mentalmente. Eu imaginei uma coisa meio a vila, sabe, também, do Shyamalan. Um experimento, uma simulação de que aquelas pessoas acham que estavam vivendo uma vida pacata. E aí agora é preciso tocar o terror para dar um passo além, sabe, na simulação. Ver como essas pessoas reagem, talvez. E é bem interessante falar de Avila, porque tem a religião enquanto medo, né? A religião opressora. Ninguém nunca viu esses monstros, ninguém sabe, mas é passado de geração para geração que é assim e não é contestado. Aquele complexo de Kaspar Hauser, né? Que também é um outro filme que eu recomendo bastante, um filme do Werner Herzog chamado O Enigma de Kaspar Hauser, que é sobre uma pessoa que nasceu num ambiente controlado, vive lá a vida toda. Como essa pessoa reage quando ela é colocada em outro ambiente, um ambiente aberto, como outras pessoas? Quando um novo mundo é mostrado de súbito, a pessoa ela tem um choque de realidade. O quanto isso pode ser usado de temática para Resident? O quanto esses aldeões eles são completamente alienados do resto do mundo? E eles vivem essa realidade própria deles, é como se nada mais existisse de autossuficiência. E aí o que faz com que altere esse cotidiano? Essa paz e aí vira aquele caos. O caos acontece rapidamente em Resident Evil também. A gente sabe disso, que a coisa vai ladeira abaixo num piscar de olhos. O trailer faz muita questão de destacar figuras nefastas. Não é possível que aquela mulher de branco não seja mal intencionada, não seja maligna. Ou aquelas outras que estavam ao redor dela. Ou então aquele cara de chapéu, que você mesma disse que estão falando que é o Van Helsing. O Van Helsing, enquanto personagem criado pelo Bram Stoker, ele é alguém à frente do seu tempo. Ele é um cientista dado como louco porque ele tinha uma visão vanguardista. Então, numa época que a religião imperava, alguém que acreditava em galvanismo, em eletricidade, era tido como louco. Galileu Galilei, só se pegar as histórias dos grandes gênios aí da física, da matemática, etc. Então, eram todos loucos, mas a gente vê o resultado e faz uso disso até hoje. Então o Van Helsing, na ficção de vampiro do Drácula, ele é essa figura. Então não é de forma nenhuma pejorativa você falar que aquele cara, porque ele usa um chapéu, eu acho que é muito da bagagem da pessoa de diminuir e querer tornar jocoso aquela situação, né? Mas pra mim isso aí enaltece muito e cria inúmeras possibilidades. Eu não tinha pensado no Van Helsing, pra ser muito honesto. E agora que você me falou isso, pra mim ficou melhor ainda. Por que não? O Luis Cera não pode ser tipo um Van Helsing do Resident Evil 4. Ele foi um Van Helsing pro Leon. Sim. Se não fosse o Luis ali, não teria dado nada certo pro Leon. Não, com certeza. E essa questão de lendas que vão passando de pessoa pra pessoa também, a gente já começa o trailer com a Mia lendo uma história sobre uma menina que saiu com a mãe pra ir pegar frutas e tal, e ela se separou da mãe. E aí até o Ethan fala, nossa, mas que coisa macabra que você tá lendo, né? Que bagulho sinistro. É, você gosta dessas coisas sinistras, né? Ele fala. Aí ela, ah, é só uma história, Ethan, para de ser tão paranoico, né? Pela cor, né, da imagem, talvez fosse um flashback dela lendo, ou pro bebê, talvez na barriga ainda, ou já pra bebê, porque alguns investidores falaram que era uma menina, era uma baby daughter, né? Então talvez seja isso também, talvez a própria Conexões tenha interesse, ou a New Umbrella nesse bebê. A gente não sabe exatamente se ele vai fugir com o bebê, alguma coisa assim, vai ser capturado. Ô Monique, você não acha bizarro dentro dessa realidade de Resident Evil alguém falar uma coisa dessas? Ah, você tá sendo paranoico, para! Cara, eu tô relendo com a galera no Data Club, aos sábados, lá na Twitch, o livro A Conspiração Umbrella. A Jill, ela e o Chris são muito paranoicos, mas a Jill, ela é o tipo assim, ah tá, só falta você daqui a pouco pensar que tudo isso foi obra do Wesker, foi ele que armou pra gente. Tem uma hora que ela fala assim, ah, daqui a pouco você vai ficar pensando que isso aqui é uma doença que um laboratório criou, haha, sabe? Engraçadinha essa dica. Exato, né? É tipo kkkk cry, assim, sabe? Tipo, você acertou miserável. Exato. E assim, essas coisas de lendas, né, também, é muito uma questão de coisas que as pessoas viam antigamente e elas não sabiam explicar. Exemplo. O lobisomem não é necessariamente, dentro do Village, né? O homem que vira lobisomem na lua cheia. Que, casualmente, quando se contou essa história, essa pessoa sofreu essa, entre muitas aspas, transformação numa noite de lua cheia, mas não quer dizer isso. A gente tá falando aqui de bioterrorismo, terror biológico. Resident Evil sempre tratou disso. Não quer dizer que vai ser sobrenatural. E eu duvido muito que vá. E uma coisa, essas aberrações aí, essas deformidades, elas são muito comuns nesses ambientes fechados, que rola muito incesto, de familiar com familiar. E Resident Evil sempre lidou com esse tipo de aberração. Não necessariamente natural, né? Tem uma intervenção aí de vírus, uma intervenção científica, etc e tal. Mas num ambiente de vila, é um tipo de terror que é possível de ser ministrado também. O Midsommar, um filme recente que eu recomendo enormemente também,
não sei se serviu de inspiração, mas também foi outro que puxou da memória quando eu vi o trailer. Nossa, tô louca pra ver esse filme. É excelente. Eu acho que tá na Amazon Prime também, se eu não me engano. É excelente também, quanto a alguns dos efeitos colaterais do isolamento, de você alienar gerações atrás de gerações, todo um povo, né? E eu acho que muitas vezes a gente tenta explicar as coisas por um viés sobrenatural e as coisas têm explicação. Fotografia que aparece um fantasma na fotografia. Não, cara, é que antigamente os filmes eram tudo cagado e acabava aparecendo coisa. É a revelação que foi ruim, sabe? Ou o filme que é podre. Mas assim, faz sentido, tipo, o lance do fogo fato no cemitério, era tudo atribuído a profano, a demoníaco. Era um caminho fácil do entendimento, né? Que isso aí cada vez tem menos espaço, mas nem tanto assim, não é mesmo? Porque a realidade que a gente vive hoje mostra que não é bem assim. Se tem gente que acredita que a Terra é plana, tipo, é isso que eu quero dizer. Exato, as pessoas, elas são facilmente influenciáveis a acreditar naquilo que elas não sabem explicar. E imagina isso numa comunidade rural, numa comunidade que parou no tempo, alguma coisa assim, que está sendo, talvez, controlada mentalmente para acreditar nesse tipo de coisa, de achar que realmente tudo é explicado pelo sobrenatural, uma maldição. Mas não quer dizer isso. Tipo, a gente tem em Resident Evil DNA humano com DNA de réptil misturado com vírus que vira o Hunter, por exemplo. Por que não fazer um homem, né, com DNA de lobo e que tá com a aparência de um lobisomem, por exemplo? Não é nada diferente do que a gente já tenha visto. A própria questão da bruxa, né? Se for aquela mulher com os insetos, é a Marguerite, tudo de novo. Tem uma vampira, não quer dizer necessariamente que seja uma vampira que dorme dentro de um caixão, mas seria muito aquela coisa de uma mulher que causa medo, que as pessoas não sabem absolutamente nada sobre ela e que saem pressupondo coisas. Dizem que ela se alimenta de sangue de virgens. Eu vou dar um exemplo, Esqueceram de Mim, né? Que eles veem o cara lá da pá, dizem que ele mata pessoas e esconde na neve e joga sal pra decompor os corpos. Uhum. Sabe? Aquela coisa que as pessoas vão fantasiando. Com então certeza. Eu vejo muita gente com medo, né, dessa coisa do sobrenatural. Ai, Resident Evil agora vai ter bruxa. Não exatamente. Quanto você conhece da série pra assumir algo assim, ou pra ter esse tipo de receio? É um contexto diferenciado, evidentemente, mas que eles vão dar as explicações devidas, como sempre fizeram. Seria estranho se não fosse assim. E é aquela velha coisa também de doenças que antigamente as pessoas não sabiam explicar. E achavam que era, meu Deus, uma maldição, quando na verdade é o que você falou. Exemplo, Arquivo X, lá os irmãos Peacock lá, que as pessoas achavam que eles eram monstros, que eles eram não sei o quê. Tudo coisas que acontecem e que a própria ciência pode explicar. E a gente tem uma ciência muito maluca em Resident Evil que explica coisas absurdas, assim. O que eu mais gosto da ciência é que ela não dá espaço pra opinião. Dentro do universo de Resident Evil, você tem que se situar pra que não tenha espaço pro achismo dentro da ciência do Resident. Então eu acho que a gente já tem bagagem suficiente pra assistir esse trailer e concluir coisas que não essas. Agora colocaram vampiro e lobisomem. Não é Resident Evil. Pois é, tipo, se as pessoas nunca viram a Quimera, por exemplo, que é o homem com DNA de mosca que se pendura no teto, né? Falo nada. Então eu, assim, eu tô bem curiosa pra saber todas essas simbologias, essa coisa de talvez se passar na Romênia. Com certeza é leste europeu, tem bem cara. E a Romênia é um país, assim, que todo mundo associa diretamente à Transilvânia e fica fácil de pensar nesse lado. Mas Resident Evil já inventou o país no leste europeu. Não é uma questão, assim, impossível de ser lidada, né? Que, assim, necessariamente não quer dizer que é um país, mas talvez é uma vila fictícia, assim, como que Kijujo, né? Que é uma zona autônoma que não existe, né? É fictício. A vila na Espanha, Resident 4. É, que a gente não sabe exatamente que lugar da Espanha. A gente imagina que seja ali próximo da costa, por causa da ilha e tudo. A mesma coisa essa vila, ela pode ser dentro da Romênia, até porque a moeda do inventário, quando os produtores mostraram, né, fizeram aquela mensagem dos desenvolvedores, a moeda é lei, que é o plural de leu, e é uma moeda da Romênia. Interessantíssimo, então eu acho que já tá meio que cravado que é Romênia, perdi essa parte. É, então, eu acho que eles podem se aproveitar muito dessa coisa de folclore europeu, mitologias de vampiros. Sim, especificamente da Romênia, existe toda uma cultura de ciganos lá. Eles vivem uma vida à parte, assim, isolados. Então, também tem esse potencial pra ser explorado. Muito interessante. E eu acho legal essa coisa mesmo do cigano, que é justamente um povo que não se mistura, né? Eles têm o seu cantinho ali. Talvez eles tenham se estabelecido há pouco tempo, porque o cigano tem muito essa coisa de nômade, né? Talvez eles tenham criado raízes, entre aspas, ali há pouco tempo. Então, tava tudo bem até pouco tempo, pode ter chegado alguém. Mas é interessante ver o Ethan como um foco de doença, porque a Mia tá contaminada, tanto quanto ele. Logo, o filho deles também.
Agora, eles chegarem em um lugar que não, ou que o ambiente é outro, porque, né, visivelmente tem alguma coisa acontecendo ali, não foi ele que levou tudo aquilo pra lá, por mais que o Press Release diga isso, né? Mas eu acho que a chegada dele influenciou de alguma maneira. Ou então o próprio Ethan pode ser um objeto de estudo. Pode ser interessante o Ethan como uma cobaia para The Connections. Eu acho. Vai saber. Eu acho que o Ethan é meio que uma cobaia sendo disputada ali pela New Umbrella e pela Connections. E eu gostaria muito de ver uma briga de poderes, de repente. Porque se for mesmo a The Connections, e a minha teoria é de que a Alex seria a fundadora da The Connections, quem trouxe de volta a New Umbrella, sabe? Uhum. Tipo, quem ressuscitou a Umbrella? Sob essa fachada de empresa boazinha, mas que a gente sabe que não dá pra se enganar. Quero essas respostas. Sim. Por isso que eu tô tão feliz e eu tô tentando entender essas questões de lore e essas questões de história, porque isso pode até mesmo remeter às origens do 4. Há rumores de um antigo plot do 4 em que ia haver uma disputa de filhos do Spencer pelo poder da Umbrella, sabe? Muito interessante. Quem sabe a Capcom decidiu abrir esses conceitos abandonados e começou a falar, olha, isso aqui pode ser interessante a gente trabalhar. E a gente tem, de repente, um herdeiro ou dos Ashford duelando com essa filha do Spencer, entre muitas aspas, e que foi ocultada do mundo por ele. Se isso aí acontecer, duas coisas. Todo esse lance, essa patifaria de Umbrella Azul aí vai passar a ser interessante e instigante. Porque isso aí tá muito história mal contada. Sabe, aquela muleta do roteiro. E um potencial enorme pro Ethan. Se o Ethan for uma cobaia em potencial disputada por duas frentes, ele passa a ter uma relevância gigante na série. E, de novo, nova, né? A gente nunca teve um protagonista assim. Poderiam ter feito isso com a Sherry. Eu ainda acho que ela vai voltar, eventualmente, porque é uma personagem muito querida, muito popular e tal. E a história dela ainda precisa desse fechamento aí. Que esse trailer fez questão de começar com isso, né? Só pra instigar mesmo, tipo, vai dar o closure na história de quem? Mas se esse for o destino do Ethan e a história dele for desenrolada a partir dessa premissa, muito potencial, Monique. Sim, eu acho que eles estão realmente fazendo esses experimentos. Não à toa eles resolveram seguir com a primeira pessoa justamente por causa disso. Seguir com o Ethan, porque eu vi que nos testes foram feitos pra pessoas que gostaram do set e pra pessoas que não gostaram do set. Então, num dia, fizeram os testes com quem gostou, no outro dia, com quem não gostou. E as pessoas que não gostaram, gostaram desse. Então, assim, não é à toa, sabe, que eles estão trazendo de volta o Ethan, assim. Eu acho que tem potencial, sim. Eu acho que não vai ser só o fim do Chris, que a galera tá especulando, que a gente vai ver. Eu acho que a gente vai ter também o fim da história do próprio Ethan. Chegou a hora da gente falar do Chris. Eu tô muito louco pra saber sua opinião sobre... Cara, gostei do visual do Chris. Acertaram. Finalmente, o Chris ficou uma coisa assim que a gente associa ao passado. Não é aquela coisa bizarra. Todo mundo chama ele de Luciano Huck. Não tem como. É, assim, eu gostei bastante do visual. Pô, o Chris tá com quase 50 anos nesse ponto da história. Porque, assim, imaginando que o jogo vai sair mesmo em 2021, os jogos estão se passando no ano em que eles são lançados ou, tipo, um ano depois. Então, você vê que ele é um cara que tá mais parrudo, ele tá com uma roupa até que o pessoal fala que parece o Wesker no Umbrella Chronicles, né? Tipo, aquele sobretudo. É o famoso você se tornar aquilo que você mais temia, sabe? Toda vez que eu olho pra aquele Chris, eu fico tão feliz, porque, Monique do céu, você lembra muito bem. Todas as vezes que a gente gravou, todo o conteúdo que você fez de 2017, que tinha 3 modelos de Chris rolando, porque tinha o Chris do Resident 7, o Chris do Marvel Infinity, o Chris do Resident Evil Vendetta, e nenhum parecia com o outro, era um desespero, era uma coisa horrorosa. E agora, pelo menos, esse Chris se parece com o 6, e o 6 já se parece uma evolução do 5, né? A minha maior alegria, tirando todo esse lance de terror gótico que tá no trailer desse jogo, é o Chris, cara. Eu não acho que o Chris vai ser um vilão, mas eu acho que tá fazendo sentido... Pra todo o histórico do personagem, a gente vê ele daquela forma mais endurecida e que mata com muito mais facilidade, porque a gente fez uma análise psicológica do Chris aqui no podcast, né? Foi o podcast passado. Que legal. Fez uma análise com um psicoterapeuta, inclusive a gente falou sobre traumas, a gente falou sobre a síndrome do super-herói do Chris, sabe? Essa coisa de querer salvar pessoas a todo custo e falhar miseravelmente, você querer proteger as pessoas, os ímpetos suicidas do Chris e o fato de que ele não consegue se aposentar. Eu acredito que o Chris vai morrer no Resident Evil 8. Todo personagem de Resident Evil tem aquela famosa síndrome do sobrevivente, né?
Não tem como ser contrário a isso. Eu acho que o Chris, tanto quanto a Jill, são os que carregam esse fardo, assim, de forma mais pesada. Eu não sei se morrer. Morrer eu acho que é um desfecho muito fácil pra um personagem. Ter uma cena icônica ali, que ele morra, tipo, num vulcão. Não, tô brincando. Mas, assim, eu gosto mais daquela ideia do Ezio, do Snake, de reclusão, sabe? Isso cabe mais com todo o histórico de um personagem como o Chris, pra um fim de história, desfecho assim, né, um fim de trama, do que ele morrer em ação, ele morrer em combate, ele ser desmembrado, como muito acontece em Resident Evil, ele se transformar em uma monstruosidade, que eu acho que isso aí é a chance de acontecer, é quase nula, mas eu espero que seja o desfecho, porque tá mais do que na hora de se passar esse bastão mesmo, eu espero ser surpreendido em como isso vai ser mostrado. Pra que isso ressoe, sabe? Pra que gere ondas, assim, de mais possibilidades. Esse é o potencial da coisa. E eu acho que eles foram muito espertos em jogar essa frase no começo do trailer pra que a gente especule isso até o jogo sair. E eu espero que eles não revelem em trailers informações o suficiente pra que a gente já conclua isso. Que também acontece, né? De revelar demais, de mostrar coisas demais. Eu espero que eles vão em conta-gotas a divulgação desse jogo, como foi com Resident 7. Porque eu achei muito legal aqueles videozinhos que apresentavam elementos do jogo, um pouquinho da história, um pouquinho do lugar. Foi mais instigante do que mostrar demais. Então eu espero que eles conduzam. É claro que eles vão ter o respeito devido com o Chris, o ícone da série. Mas se a gente para e pensa, na Jill, é meio deprê, assim, tipo, né? Onde que parou a história da Jill? Acabou em Kijunja, assim? É, basicamente. Tipo, qual é que é? Ela tá em testes laboratoriais na BSAA. Porque, né, quando se coloca o Chris, como que não tem nada da Jill no Resident 6? Então, assim, quem sabe também isso seja possível? Sabe aquela parte do Code Verônica que a Claire disse que mandou um e-mail pro Leon? Tipo, é uma coisinha só, mas já é uma informação super rica, que é importante. Eu espero que tenha alguma coisa assim também. Sempre que eu penso no Chris, eu penso na Jill. E a história da Jill tá há muito tempo aí nesse ato, a gente não sabe nada. Eu acho que assim, Resident Evil tem muito personagem vivo, né? E que a galera fica assim, tá, mas não vai trazer o fulano de volta? Até o pessoal fala, ah, mas o Chris podia se aposentar. Não adianta, cara. A galera vai continuar falando, poxa, o Chris não vai voltar? Mas cadê o Chris? Sabe, tipo, desaposenta, sabe? Volta pra ação. Foi o que aconteceu muito na questão da Claire, né? O pessoal sempre falava, ah, mas tem que trazer a Claire de volta. Eu falava, gente, a Claire, ela não é uma combatente, ela é da Terra Save, ela não combate com armas. Então, assim, dificilmente vão trazer ela pra história de volta de uma forma que seja, tipo, é muito azarada, assim. Eu acho que colocar o Chris em reclusão, o Chris é o famoso trecho da música do Legião Urbana que diz, só mesmo morto eu descanso, eu acho. Ai, eu acho Monique, que... eu nunca associei Chris à Legião Urbana, agora vamos ver o Renato na cara do Chris. Vou fazer o diálogo então do Bud do Kill Bill. Dizem que o que mais mata é a aposentadoria, porque a pessoa meio que perde a razão dela de viver. E eu acho que o Chris, ele é o tipo de pessoa que ele ia se aposentar e passar o bastão pro Pierce. E tipo, o Pierce morreu e ele não se aposentou. O Pierce morreu, eu fico triste, eu gostava tanto dele, tinha tanto potencial ali. Aí eu puxo uma coisa que eu falei no começo aqui. Eu espero esse momento acontecer, eu acho que é inevitável, eu acho que isso vai acontecer. O apocalipse zumbi vai chegar em Resident Evil, no mundo de Resident Evil em algum momento. Tem muita gente lutando contra, né? Tipo, a gente tem BSAA espalhada pelo mundo. Eu acho que justamente pra evitar isso. Mas assim, esse lance do mofo no ar, o C-Virus do Resident 6, já me deixou morrendo de medo, justamente por conta da forma dele de ser disseminado. O próprio Tia Biz lá do Revelations 1 também. Se esses malucos aí tivessem feito o que eles queriam fazer, já tinha acontecido. Claro, sempre tem esses heróis que evitam. Mas e aí? Vai ter uma hora que não vai dar muito certo, sabe? E aí as pessoas acabam morrendo, não é verdade, Max? Esses personagens são muito sortudos, eles não morrem de jeito nenhum. Tipo, cara, é a armadura do enredo, assim. Sim, Eu acho que tá na hora de um personagem grande morrer pra mostrar que as pessoas não estão a salvo. Uma hora, o bicho vai pegar pro seu lado e a gente vai sentir medo real por aquele personagem. Não de tipo, ah, tá tudo bem, é o protagonista, ele nunca vai morrer. É aquele sentimento dos filmes da Marvel, né? Nunca que um vilão vai conseguir fazer nada. É sempre essa sensação que dá. Como que vai bater de frente com esse bando de heróis? É o famoso, tá vendo a série do Game of Thrones. Ah, imagina, Ned Stark não vai morrer, vai acontecer alguma coisa, ele vai ser salvo bem na hora. Cortam a cabeça dele, tipo... Não escolheram o ator à toa, né? Ele tá ali injustamente porque... Né? Ô, Monique, eu sempre penso, o Xambin tá no primeiro filme do Silent Hill. Ele não morre.
a primeira cena do filme do Silent Hill, o Revelação lá, ele morre. Trouxeram ele de volta só pra matar. Só porque é o Sean Bean, com certeza absoluta. Não é teoria da conspiração, não, infelizmente. O Sean Bean pode ser um Chris mais velho, cara. Super pode, assim. Tipo, ele combina. Então, assim... Você quer que ele morra mesmo, né? Então, beleza. O Chris é o meu personagem favorito. Assim como o Ned Stark, mesmo depois de morto em Game of Thrones, continua também sendo o meu personagem favorito. Porque, apesar dele morrer, assim como, por exemplo, Dom Vito Corleone, ele morre, o filho assume. Mas a imagem do Vito é trazida o tempo todo pra história. É o famoso morre, mas não morre. É o legado, é a legado, história do legado. Consequências da morte, consequências das ações do personagem enquanto vivo. É isso que eu quero ver. As consequências daquele personagem continuam vivas. E, tipo, a luta do Chris contra a Umbrella e possivelmente contra a New Umbrella, se uma hora, né, acontecer de ele se rebelar, alguma coisa assim, essas consequências vão continuar ali. O legado do personagem segue, talvez um sucessor, alguma coisa assim, e a gente vai continuar vendo o Chris naquela história, além do que a gente vai começar a temer pela vida dos personagens e parar de achar que uma solução vai brotar do nada e fazer com que o personagem seja salvo. Olha, pensando assim, tudo isso que você falou é um belo gancho pra trazer a Jill de volta, assim, furiosa. Uhum. Porque a gente precisa de uma construção de personagem, jogo após jogo, pra ser esse sucessor. Não dá pra surgir um filho do Wesker e querer que todo mundo crie um vínculo com o personagem, sabe? É uma construção de tempos. A gente não tem isso nem do outro lado. Eu fico triste toda vez que eu penso que mataram o Lucas no DLC do Not a Hero lá. Então, assim, se a gente não tem isso nem na parte dos vilões, muito menos dos heróis, né? Sabe o que eu penso? Talvez a Jill não tenha aparecido mais justamente porque o Chris estava falando não, você vai ficar quieta, você já passou por uma situação que eu quase te perdi. Então eu não quero mais você combatendo. Mas o que a Jill tá fazendo esse tempo todo? Precisa de 3 revelations pra explicar isso aí, Monique. É muito tempo. Não, com certeza. Quem sabe a gente não vai ver a Jill no Resident Evil 9? Quem sabe a gente não vai ver a Jill aparecendo numa ponta no Resident Evil 8 depois que o Chris morrer, for decapitado, entendeu? Parar, desce do helicóptero, quem, né? Quem sabe? Ela realmente não tá mais com os mesmos reflexos de batalha como ela tinha. Talvez os testes que o Wesker fez nela deixaram sequelas. O organismo humano é isso, gente. Eles não são super-heróis que, tipo, superam tudo, assim. Até os limites físicos, sabe? A Jill tá lá no Marvel vs. Capcom 3, né? Chutando a bunda do Dr. Doom, do Iron Man, etc. Exato, ela tá se preparando pra quando o Chris morrer, ela, tá ela lá, se vingar. Vou matar geral nessa porra, ou vou matar quem te matou. Enfim, a gente vê essa volta da Umbrella como uma vilã, uma briga com a The Connections. Vamos ver quem vai viver, né, no meio dessa treta. Vamos observar. Fiquei muito feliz com o trailer. Assim, não só pensando como fã de Resident Evil, mas como fã de terror. Estão muitas temáticas ali muito ricas e que tem muito espaço para explorar. E muito espaço que Resident Evil ainda não explorou. Que é isso que também é o mais importante, que o pessoal às vezes deixa de lado. Os terrenos não desbravados, sabe? De uma franquia de tanto tempo, de tantos jogos. E os caras ainda estarem dispostos a tentar algo novo. Todo esse experimento que a gente comentou, o podcast todo e tal. Então, assim, de coração, quem é fã de Resident Evil, viu esse trailer e não curtiu, eu gostaria de saber os motivos. Você com certeza sabe, né? Você que convive, assim, em contato direto com os fãs. Porque, do meu ponto de vista, é só possibilidade. Eu acho que tem muito imediatismo e eu vou pedir pra galera deixar nos comentários do podcast, no nosso site, residentevildatabase.com/podcast, ou na versão em vídeo também do YouTube, né? Deixem aí seus comentários do que vocês esperam, do porquê vocês estão temerosos, se vocês curtiram essa nossa discussão sobre essa parte de possibilidades mesmo, de quantas coisas, né, a gente pode especular ainda sobre o Village, pelo menos até agosto, né, quando saírem as novas informações. Eu quero muito imaginar o que pode vir pela frente e dá pra esperar muita coisa, porque é um jogo novo, sim, experimental. Pode ter certeza, já tô me convidando pra, quando novas informações surgirem, pra gente especular tudo de novo. Isso aqui me faz lembrar dos Resident Evil, que inclusive a gente fez tantos do Resident 7, né, na época. Uhum. Então, fazer isso de novo, pra mim, é uma alegria, justamente pelo mesmo motivo que você tá dizendo. É jogo novo, história indo pra frente. Não é toda franquia que resiste por tanto tempo e que sempre leva a história adiante. É admirável. É um argumento que tem que ser colocado na balança, independentemente do gosto pessoal. Eu acho que uma franquia que tá tão longeva assim
e que se preocupa em contar novas histórias, em trazer personagens e desenvolver onde tinha parado antes, levando em consideração todos esses anos de legado aí, já é admirável por si só. Eu acho também. A primeira franquia da Capcom, que vende 100 milhões de unidades, tem o seu valor. Eu acho que é por isso também que eles apostam em coisas novas, justamente para a fórmula não cansar, trazer novos fãs, agradar os antigos, tanto é que eles ficam trazendo de volta os personagens. O Leon, ele é o Chaves da Capcom. Quando eles querem que uma coisa dê certo, ah, bota o Leon. Pra mim funciona. Tá, então... Adoro Chaves, o Leon é meu preferido. Então, é exato. Então, assim, apesar de eles voltarem em fórmulas, eles também inovam muito. Tudo que sai da nossa rotina causa estranhamento, mas eu acho que a gente tem que ser um pouco mais mente aberta em relação a isso. Ficar imaginando o quanto esses experimentos podem trazer novas possibilidades e sempre a renovação do terror em Resident Evil, porque afinal de contas a gente tá falando de terror de sobrevivência, terror biológico. Monique, é uma franquia de terror que vendeu 100 milhões de cópias. Por exemplo, a GG pra mim é um exemplo assim maravilhoso quando eu paro e penso. Eu gostaria de estudar a mente da GG. Porque eu sei que ela tem uma problemática muito grande com o terror, mas ela ama Resident Evil. E eu sei que tem muita gente que é assim. Beijo pra GG. Beijo, GG. Saudade dela, muita saudade dela. Eu sei que tem muita gente que é assim também com Resident. É único, eu diria. Eu sei que tem muita gente que gosta de Silent Hill. Mas a informação triste da história é que um dos maiores motivos de Silent Hill estar nesse limbo aí eterno é que nunca vendeu muito. Resident é um ponto fora da curva na história dos videogames. Como franquia, como jogos, é impressionante. Eu acho que o bom do Resident Evil é que ele é um produto do seu tempo, então ele sempre agrada aquilo que tá na moda. E agora eles meio que estão saindo disso. Sim, concordo. Pensa no quanto, tipo, cara, um terror com folclore europeu. Essa ideia de datado, um retrato da sua época, é total terror. O terror, ele é uma válvula de escape, ele alegoriza as problemáticas do seu tempo. Isso, do slasher mais mequetrefe, até um exorcista da vida. Talvez seja o único gênero que faça isso, dessa forma. E tem que ser visto dessa forma também. Você pontuou isso de uma forma genial, porque é um dos maiores motivos do porquê Resident faz tanto sucesso, porque ele é mesmo o retrato da sua época. E a gente tem vivido aí no terror, que foge um pouco do mainstream, essa ascensão do terror folclórico. Do terror rural, dessa coisa de seita, de isolamento e tal. E Resident Evil conseguiu conversar com isso, com esse novo, com esse 8. Pra mim, assim, de coração, A Bruxa é o melhor filme de terror dos últimos 10 anos. E quando eu paro e penso, A Bruxa é 100% baseada em relatos daquele período histórico ali. Transformou em filme relatos escritos, páginas de diário e por aí vai. E Resident Evil conversar com isso é inacreditável, porque o Resident Evil 4 fez isso na época, mas estava mais voltado para uma revolução da própria franquia. Mas hoje em dia, Resident Evil tá muito em alta. Quando alguém quer jogar um jogo de terror, ou vai atrás do Resident Evil 7, ou vai atrás do Resident Evil 2, ou até mesmo 3. E vou dizer, o Resident Evil Resistance tem muita gente jogando. Sabe, eu não posso dizer se deu certo ou deu errado, mas para mim, assim, como alguém que ainda joga e vai atrás de partidas, tá tudo muito bem. E ainda assim, ele se predispõe a pegar esse terror tão antigo que tá sendo rememorado por grandes cineastas hoje em dia e colocar na franquia principal e ainda como um desfecho, eu acho isso muito admirável e extremamente corajoso por parte da Capcom. O campeão voltou, se perdeu um pouco ali no 5, no 6, né? Foi corrompido ali, né? Pelas companhias, tipo Call of Duty, né? É isso, gente, acontece de vez em quando. É, até o Dema falou, voltou pro seio da família, voltou pra igreja. Ah, meu Deus, voltou pra igreja. Então, o Resident Evil teve os seus maus momentos, mas, cara, eu tô vendo só ascensão agora. O 7 foi uma grande adição. Eu preciso dizer que eu acho incrível a volta da Umbrella. E eu quero muito ver como isso vai se desenrolar, porque muitas possibilidades. Também quero ver onde isso vai parar. Até o momento, do jeito que foi colocado, eu achei que, né, foi um negócio assim... Bom, mas a gente já falou disso demais na época do 7. Nesse jogo tem que ser desenvolvido isso. Eu acho que não tem como não desenvolver essa subtrama aí. Vocês sabem que eu sou saudosista, mas depois do Resident Evil 4, depois de tudo que eu já passei com essa série, não pode ter sido em vão, né, como diria a Ellie. E a gente vai ter que agora participar, né, da seita. A seita que dói menos, que Resident Evil tá inovando. Eu quero ser surpreendida. Expectativa é pequeno perto da surpresa. Prefiro muito mais ser surpreendido do que corresponder às minhas expectativas. Aí, pelo bem ou pelo mal, decido depois, sabe? Esse foi o nosso debate, gente, sobre o Resident Evil 8, o Resident Evil Village. Quero também saber o que vocês pensam, então deixem aí nos comentários ou no site residentevildatabase.com/podcast.
ou na versão em vídeo do YouTube, youtube.com/Resident Evil Database. Lembrando que o Database está em todos os agregadores de podcast. Vai lá no nosso site, pega lá qualquer episódio do podcast, vocês vão encontrar todos os links para você assinar feed e etc. E não esqueça também de ir lá no youtube.com/MaskHorror. Seguir o Maxon também no Twitter, né, Max? Que é? @MaxonLima. Muita groselha lá, mas eu adoro conversar sobre não só terror, mas sobre coisas legais da vida. Eu uso o Twitter mais como uma forma de desopilar, assim, mais como entretenimento mesmo. Mas é isso, gente. A gente vai chegando ao fim de mais um episódio do Face Your Fear. Um beijo pra todo mundo. Até o próximo podcast e tchau. Tchau. Yeah, yeah, blah, blah, blah. That when one door closes, another opens. Not for you. A few small adjustments will make things more interesting. And your suffering will assist me. Me and I weren't the only victims here. And these guys are here to clean up. Unexpected. How does fear drive the will to survive? Do pain, suffering, and loss detract from that will? You will feel fear soon. But she's back and wants to start over. Put all this behind us. Boring! Maybe this is where hope. The next door opens. An infinite amount of hope, but not for you. You will still die. Need them? I'll crush you with my bare hands! Let's make this more interesting. Chris? Sorry, Ethan. You're so very good! Excellent adrenaline spike. Typically, I wouldn't step in like this, but it's just so much fun! Shall we run another test? Let us run this study again.